every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clear. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, começando mais um vídeo. No vídeo de hoje, vou mostrar para vocês o que tem dentro da nossa geladeira. E também vou falar para vocês o que aconteceu. Gente, eu costumo limpar a geladeira, na verdade, lavar ela todo mês. Tipo, antes de eu fazer minha compra, né, do mês, eu pego e dou uma boa organizada, lavada e tudo na geladeira. Mas como aqui na minha cidade tá um tempinho de chuva, então eu só vou lavar com a buchinha, com produtinho e passar o pano. Ai, Daniela, mas por que você não vai lavar? Gente, como vocês sabem, o chão daqui de casa é de cimento. E se eu lavar minha geladeira, eu vou ter que lavar o chão, porque aí vai ter água da geladeira, você tá entendendo? Por isso que eu só vou passar a buchinha mesmo com o produto e tirar todo o excesso com o pano, entendeu? E, gente, vídeo real do que tem dentro da minha geladeira. Fique até o final, que eu vou contar pra vocês o que aconteceu comigo hoje. Tá bem interessante esse vídeo. Então, antes de vocês começarem esse vídeo, já deixa o seu like, comente, compartilhe e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E bora para mais um vídeo. Gente, então aqui estamos na minha linda geladeira. Vidinho real para vocês da situação da minha pobre geladeira. Aqui é o freezer, gente. E olha. Olha isso aqui. Olha a sujeira. Aí tem esse copo aqui, que ainda tá até grudado, ó, com a água que minha filha colocou. Tem 2 gominhos de linguiça, 2 e um pedacinho. E essa forminha de gelo, é o que tem na parte de cima. E a parte de baixo tem esse danoninho, gente, que eu comprei hoje para as crianças. Tem essa caixinha de leite, que eu comprei esses dias, tá? Pela metade. Tem essa abobrinha aqui, que tá super mega feinha, tadinha, mas ainda dá pra aproveitar. Essa jarra de água, que na verdade não tem água, né? Que o povo daqui de casa é assim. Se eu não colocar, ninguém bebe água. A gaveta que não tem nada. Ali embaixo, ó, vocês verem. Gente, não é tanta sujeira não, porque essa gaveta, ela é dessa cor mesmo. E tem mais uma abobrinha aqui. E 3 cenourinhas e um pimentão. E aqui temos chantilly, esse temperinho pronto, outra garrafinha de água, essa mostarda e 2 saquinhos de pimenta. E é isso que tem dentro da nossa geladeira. Geladeira de pobre, né, gente? Então, bora limpar, né? Gente, o produto que eu vou limpar minha geladeira é esse aqui, ó, do Cifres, multiuso, antibactérias, alta potência, desinfetante. Ele limpa sem danificar e mata o vírus da Covid-19 e 99% mata germes e bactérias, entendeu? Aí, então, é esse aqui que eu vou usar. Aí eu vou colocar aqui dentro da água com a buchinha, ó, pra mim lá. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays,
way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Mas cadê a frente do
Bota zero. Mas se não tiver lá no meio da sopa limpa, tá sujo.
Gente, a geladeira ficou assim, ó. Ficou assim, tá meio úmida ainda. Eu acabei de ligar. Aqui tem a forminha de gelo. Aí, aqueles 2 gominhos de linguiça eu coloquei aqui dentro. E dentro ficou assim. Gente, minha geladeira não tem luz. A geladeira que a gente ganhou, ó, como vocês podem ver, ela é toda ferrujada. Mas ajuda bastante, né? Infelizmente, a gente não tem condições de comprar outra e a gente tá usando essa. Aí ali é que eu coloquei o Danone. Aqui tem um limão. Deixa eu ver se consigo abrir. Eu coloquei aqui dentro. Metade de um limão. Aquelas abobrinhas, gente, joguei fora. Não tava muito boa. E a cenoura eu coloquei aqui dentro desse saquinho, ó. Porque aqui em casa eu tenho desse saquinho. Então eu tirei daquele saquinho lá. E limpei. Ó, como eu falei pra vocês, ela é um pouco meio encardida. Essa gaveta, tá vendo? Porque ela é cheia de fita. Ó. Aí é assim. Aí ficou assim. Aí aqui, ó. Ficou esses 2 coisas de pimenta que meu marido gosta. Esses 2 negocinhos. O leite coloquei ali. E ficou assim a nossa geladeira. Aí, ó. Gente, acabei então, né, de lavar aqui a geladeira, porque eu acabei lavando a bendita, né, que tava muito suja. E vocês lembram que no comecinho do vídeo eu comentei com vocês que eu tinha uma coisa pra falar que aconteceu comigo? Então, vou falar pra vocês. Gente, tô muito triste. Triste. Fui no banco hoje pra sacar o meu dinheiro. Porque minha conta é conta salário, então eu só saco lá na boca, né, do caixa, do Banco Itaú. E fui lá, gente, não consegui sacar o meu dinheiro. Segunda-feira eu vou ter que voltar lá, entrar lá dentro pra ver o que tá acontecendo. Porque o meu marido resolveu, pra não ficar indo lá no banco, que é muito ruim, gente, todo mês tem que ir lá, pegar fila, sacar o dinheiro, e eu não gosto disso. Então, ele tentou transferir o meu pagamento para um cartão que a gente tem aqui, que é o meu cartão. Só que, gente, eu pedi esse cartão, ó, muito tempo. E a gente não movimentava esse cartão, né? E esse cartão foi bloqueado. E o povo de lá do sistema desse cartão não comentou com a gente que o cartão estava bloqueado. Aí, meu pagamento não caiu por conta que o cartão estava bloqueado. E agora, segunda-feira, eu vou ter que ir lá para poder resolver isso, entrar lá, acho que vou ter que entrar lá dentro, porque a gente tentou umas 3 vezes hoje lá na boca do caixa e não conseguiu sacar esse dinheiro, então eu acho que eu vou ter que entrar lá dentro. Então, segunda-feira, na parte da manhã, eu não vou poder ir trabalhar para resolver isso daí. Então, por isso que minha geladeira tá assim, gente, zero, porque ainda não fiz despesa aqui para casa. E sorte que eles pagam ticket de alimentação, que eles não dão cesta, eles dão um valor no dinheiro, 150. E aí eu comprei algumas coisas, tenho um dinheirinho ali para comprar mistura, até segunda-feira. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, já deixe o seu like, comentem aí embaixo, ative as notificações para não perder nenhum vídeo e até o próximo vídeo. Beijo.